Em 2006 a porrada vai comer. É uma trama com muita porradaria e ação. Onde só os fortes sobreviverão. Traição. Você não tem jeito mesmo? Você tá todo mundo de competentes? Sangue. Quebradeira. Num filme onde o limite é a vida, a porradaria vai comer forte, hein? Porradaria Máxima. Um filme de Jeff Bolina, em 2006.